Você que sofre de lordose, problema de coluna, aprenda com o Leandrão. E vai tomar água de cabeça para baixo. É a água mesmo. Tá imitando a sua casa, que você vai cair do prédio do 15º em cima do zelador embaixo, na portaria. Chegar na casa dele, ninguém percebe, discreto, chega de cabeça para baixo, dorme embaixo da cama. Imagina que ele já desceu 590 degraus. A estrela já está brilhando. Leandro Marcelino. Ele convenceu a Manu também vai ficar de ponta cabeça agora e vai subir a escada da Candelária. Ô, louco. Olá. Eita! Pode falar agora aqui. O que você quer, meu? O que você vai fazer? Faustão na Band, do jeito que você nunca viu. Totalmente de... Aí, ó. Olha o preparo que esse cara tem, hein, Hugo?